tenho nítida ainda na minha memória um primeiro livro infantil que eu ganhei dos meus avós paternos, quando eu entrei no primeiro dia de aula, na primeira série primária, era ainda um livro português. A gente não tinha literatura infantil produzida no Brasil, estou falando de 1955. Então esse livro que eu ganhei é uma história hoje pensada, é uma história idiota. Uns coelhinhos que estão andando de carrinho de lomba e que de repente sofrem um acidente, vão parar no céu e continuam andando carrinho de lomba no céu e tal e coisa. Mas era super legal ler essa história e poder pintar essas figuras, porque elas vinham todas só em preto e branco na página do livro. E eu tinha acabado de passar para entrar na primeira série, então, e os meus avós me deram de presente esse livro e eu fui ler, fui pintar e tal e coisa. Isso é um dado, assim, de infância. Logo depois eu comecei a ler o Monteiro Lobato, e aí realmente foi um salto de patamar, né? O Monteiro teve uma influência para mim tão grande que quando eu comecei a escrever, a pretender escrever histórias infantis na página infantil do Correio do Povo, as minhas primeiras histórias têm muita influência do Monteiro Lobato, né? E quando eu entrei na faculdade, no primeiro ano, eu tive a oportunidade de fazer uma disciplina que era optativa, isso no curso de letras, em crítica literária. E aí eu fui estudar a Simone de Beauvoir. E aí a Simone também foi uma leitura assim, definitiva. Eu passava as noites em claro no escritório do meu pai tinha um escritório de contabilidade, eu passava as noites em claro no escritório do pai lendo os romances da Simone e lendo sobretudo O Segundo Sexo. Então esses foram livros de referência. Evidente que em termos de Rio Grande do Sul, que é o que está aqui basicamente remontado, o Érico Veríssimo foram leituras básicas. Mas eu comecei com o Érico mais tradicional. Eu comecei com o Érico das histórias infantis, como leitor infantil, evidentemente, né? Urso com a música na barriga, o Aviãozinho Vermelho, enfim, aqueles textos mais comuns do Érico. E mais adiante, quando eu fui escrever sobre o Érico, aí eu fiz uma bela descoberta, que foram livros que normalmente não são muito valorizados do Érico Veríssimo, mas que eu particularmente acho que eles são muito importantes na organização da obra do Érico, né? Que é o Joana d'Arc, que é a história da Santa Joana, da Igreja Católica, mas que ele escreve ao mesmo tempo que ele escreve Clarissa. Então, na verdade, há uma troca de lugar entre a Joana d'Arc e a Clarissa, quer dizer, ele cria duas adolescentes em torno de 15 anos, 16 anos, e tu podes trocar de lugar, botar Clarissa na Joana d'Arc, botar a Joana d'Arc na Clarissa. Isso foi uma descoberta minha, assim, que me deixou, né, encantado. E principalmente a história do planeta Terra que ele conta, né, Viagem ao Centro da Terra, que é muito engraçado. Que utiliza três cientistas completamente malucos e recebe os sobrinhos e começa a mexer com as máquinas do tempo, e com isso ele faz uma história geológica da Terra maravilhosa, né? Assim, realmente foi, para mim, um dos livros mais interessantes que o Érico escreveu, porque eu acho o Tibiquera muito chato, por exemplo. Todo mundo fala do Tibiquera, acho que o Tibiquera é chatíssimo, assim, todo formalzinho, bem um livrinho do Estado Novo para fazer uma lição de nacionalidade, né, de nacionalismo. Enquanto que os outros não, ele brinca com os personagens, aí realmente uma leitura muito gostosa. Então, varia muito eu não tenho um único livro, eu diria que tem vários livros que em determinados momentos, diferentes momentos, foram me marcando. Floriano Cambará do Érico Veríssimo, né? Porque o Floriano, ele é tipicamente, meu lugar, é o alter ego do Érico, mas nesse sentido é tipicamente um intelectual,
o sujeito que defende ideias, acredita em certas ideias e briga por essas ideias. Eu diria assim, em princípio, uma figura que para mim é fundamental, que é uma referência para mim sempre, é o Floriano Cambará.